E aí, Catuense, tá ao vivo aí? E a todos, a gente manda um abraço para os nossos conterrâneos irmãos e aragoinhas que estão nos ouvindo através da Catuense FM. Realmente está dando aquela cobertura super, super legal a todos que aqui estão curtindo diretamente para não só Alagoinhas, como para todas as outras cidades. E a gente começa fazendo uma homenagem ao Olodum e tudo que é bonito no momento da nossa Bahia. Salve que salve o Olodum. Salve que salve a música baiana, a música popular baiana brasileira. Palmas!